Bora? Bora. Bora. Patrícia e Alexandre, bom dia. Bom dia. Bom dia. Dois paulistanos que resolveram fazer sua nova morada aqui em Gonçalves, Minas Gerais. Isso. Eu queria que vocês contassem um pouquinho para o povo aqui do canal, né? Como é que vocês resolveram vir para a roça? Se é que a roça pode se chamar de roça hoje em dia, né? É, tá chique. Tá chique, é. E por que, que vocês escolheram fazer casa de pau a pique? Quer começar? É, você pode se apresentar, falar quem vocês são também, né? Bom, quem que vai começar? Bom, eu sou a Patrícia, sou terapeuta e a gente sempre teve conexão com a natureza de várias formas. A vontade de vir para a roça foi acontecendo, foi surgindo a partir de viagens, de a gente gostar muito do lugar, foi uma conexão com a cidade, com Gonçalves, não foi simplesmente, não podia ser qualquer roça. Não podia ser qualquer uma, né? Não. O que, que tem aqui de especial que você acha, assim, a primeira coisa que te vem na cabeça? Eu não consigo pôr em palavras. Não? Não. Então põe em gesto. Pra mim, as pessoas. As pessoas lá, gostei. Sem dúvida nenhuma, as pessoas aqui são diferentes, sem dúvida. E tudo aqui é encantador, né? A gente vem pra cá há muitos e muitos anos e toda vez que a gente vem, a gente conhece ou alguém novo, ou um lugar novo, uma situação nova. E que faz a gente aprender muito. Então, não dá pra explicar. Escuta, a gente falou de pessoas. Na minha cabeça veio a imagem das pessoas, mas que tipo de pessoas? Ou todas as pessoas? Como é que é? Especialmente as pessoas, os locais aqui, né? As pessoas nativas, elas resguardaram, né, tradições, elas... Ainda tem muita tradição aqui em Gonçalves? Tem. Especialmente aqui no bairro próximo nosso. São famílias incríveis, unidas, que ainda ensinam aquela coisa do respeito, né, entre a vizinhança, respeito entre as pessoas, ajuda. A união genuína, né? União genuína, Legal. A falar nisso, vocês têm filhos, não? Eu tenho duas meninas do meu primeiro casamento, né? Aí casei com a Paty. E elas gostaram da ideia de você vir pra cá, não? Ou elas não têm que gostar? Elas gostaram sim, elas adoram aqui, elas estão, né, naquela rotina de escola e tal, não conseguem vir tanto, né? Mas quando elas vêm, elas... Curtem muito, né? Legal. Participam, mesmo que à distância, né? A gente sempre manda mensagem, ele tá sempre mandando fotinho. E o que, que vocês imaginam a vida de vocês aqui? Como é que seria? Vocês já têm esse projeto ou vocês estão deixando acontecer e as coisas se apresentando? Ah, eu tenho sensações, você sabe, né, Chico, vou funcionando por sensações, mas eu tenho certeza que o que eu imagino é pequeno pro que vai acontecer. Ah, é? É. Você intui uma coisa muito maior, então. Muito maior, eu sei que, eu só sinto que a gente vai ter ainda mais conexão, alimentação melhor, rotina melhor, mais saudável, mas o detalhe, eu vou ter quantas galinhas, quantos cachorros, aí acho que vai acontecer. E fonte de renda, por exemplo, vocês imaginam viver de aposentadoria ou vocês imaginam desenvolver uma atividade lucrativa aqui? A gente consegue trabalhar daqui, né? Eu consigo atender online, talvez eu atenda presencial aqui, consigo atender em São José alguns dias, mesmo sem a gente ter, né, casa lá, tem meus pais lá, tem como fazer isso. E ele também consegue trabalhar daqui, né? E o sítio ser lucrativo, a gente ainda está aprendendo e sentindo como é possível fazer, né? Eu tenho uma minha profissão, eu gosto muito do que eu faço, então pretendo trabalhar até quando o mercado me aceitar. Ah, né? Que legal. Principalmente por essa possibilidade de fazer remoto, né? Eu trabalho com TI, então aqui... Dá, né? Quando eu trabalho daqui, produzo muito mais, né? Porque a concentração é maior, né? O cenário todo ajuda na criatividade, no foco, né? É bem bacana. Mas é legal a gente fazer do sítio, sim, né? Uma forma de, pelo menos... Se pagar, né? Então, a gente ainda está estudando o que, que vai ser as possibilidades aí. Legal. É tudo muito novo para a gente. A primeira ideia é o Airbnb, né? Essa construção que a gente vai mostrar, a primeira ideia é essa. Como eu disse, a gente vai sentindo e Legal. Só vai saber depois. Mas a primeira ideia é essa. Surgiu... Eu tenho uma amiga que ela tem um projeto muito legal para inclusão, né? Ela se tornou cadeirante no decorrer da vida.
e ela tem um projeto bonito que chama Talento Incluir. Então, a partir disso, eu falei assim, poxa, quando que a Carol vai poder vir aqui? Quando que eu olho em volta, não tem lugar acessível, né? E aí a gente começou a pensar em ter um lugar para hospedar com acessibilidade aqui em Gonçalves, que é um desafio, que é a região de montanha. É. Aí começamos a viajar nisso e fomos aprendendo. De ter esse diferencial aqui, né? É, não foi uma ideia comercial, foi uma ideia que foi surgindo de vontade de que as pessoas possam acessar, né? Legal isso, né? E vocês estão com aquela ansiedade, já está morando aqui? Vocês já queriam que a casa estivesse pronta? Ou vocês estão curtindo o processo? Como que é? As duas coisas. As duas coisas convivendo aí dentro de vocês. É, eu estou curtindo bastante o processo, né? Você vê, é uma obra, a bioconstrução é bem artesanal. Então não adianta você querer atropelar as coisas, né? O legal é curtir mesmo, é fazer parte. E você vê, nós já estamos quase 2 anos, né, amor? É, construindo. É, mas aí vocês começaram com a outra, né? Sim, sim. Inclui a experiência da outra, que a gente já fez um vídeo, depois vocês podem assistir também, que tem uns detalhes bem interessantes, sim, né? É, e nós contamos a história, né, do aprendizado que foi a outra, e agora já estamos usufruindo dela, né? A gente conseguiu já morar, não era uma casa para morar, era um... Garagem-oficina, e agora a gente tá morando. Você teve a experiência, né, de sentir o quanto que é gostoso, quentinho, é, né? Gostoso, quentinho, porque aqui nós estamos a 1.500 metros de altitude, tá fazendo frio, nós estamos no inverno e eu não passei frio, não, eu dormi no chão. É, então essa foi a nossa maior alegria, porque a expectativa maior era essa, né, de ter esse conforto térmico. Aqui pois é, frio, é, né? Vamos explicar, né, para as pessoas às vezes não sabem, que a construção com terra, ela tem esse diferencial, né, que é o isolamento termoacústico, e isso funciona mesmo, né, e dá uma sensação, parece que de ninho, um aconchego, um conforto, né. E regular a umidade aqui eu também vejo que é muito importante, porque realmente muitas casas têm problema de excesso de umidade, principalmente no verão, e ela também regula. Legal. E aí, vamos falar dessa casa aí? Vamos. Projeto, vocês dimensionaram para as filhas, para a família, para hóspedes, como que é? Tudo isso. Tem 2 quartos pensando nelas, né? Uhum. Essa casa é interessante porque ela... Quer entrar lá dentro vamos, ou não? Vamos lá. Na verdade, você pode ir falando, porque tá com o microfone. É uma casa simples, é 2 quartos, uma sala, cozinha, uhum, né? É, só que ela ficou grande, foi ficando grande, né? Também pela acessibilidade, a gente quis ter espaço já planejado, né, cadeirante, mas ela tem, aqui fora já tem coisa legal pra gente falar um pouco. Vamos. Que é da fundação, né? Aham, uhum. Essa fundação, Zona, aqui, essa, né? Essa fundação era de pedra, acho que ali dá até pra mostrar melhor. Aqui melhor, né? É, essa pedra foi extraída aqui da região. Uhum. É, são pedras grandes, né, e elas estão em valas aí de 50 centímetros de profundidade. Isso foi dimensionado para o hiperadobe, né? Porque o hiperadobe, né, tem peso, tem, né? Peso, tem impacto, né? Então nós fizemos uma fundação bem resistente mesmo. É. Até tem gente que veio aqui e fala, vamos fazer um prédio, o que vocês vão fazer? Porque por causa do hiperadobe. Depois nós mudamos para o pau-pique, não precisaria tanto, mas aí... Tá feito. Já estava, tá, né? Feito, não vai mexer, né? É. E, então, essa fundação ela é de pedra, né? Toda amarrada, com cinta. Tem todo um processo que a gente estudou, né? Quem fez pra gente aí foi o Rafael, o nosso empreiteiro aí, muito querido. É, ele teve também o suporte aí do seu Cláudio, que ele era daqui da região, especialista em pedra e jardins. É referência. Um senhor, uma graça de pessoa. Então, isso é uma dificuldade para quem quer fazer bioconstrução, né? Encontrar mão de obra especializada. É. Parece que você, ou não sei se vocês tiveram sorte, ou teve também o seu empenho de que você gosta de participar do processo, né? Sim, a gente teve que foi penoso achar, né? E aí, quando a gente percebeu mesmo que não estava com essa oferta de mão de obra, a gente falou, vamos estudar e vamos fazer junto, mesmo que não seja com especialista. Uhum. Foi o caso do Rafael. Ele entrou aqui como um empreiteiro de obra convencional e está saindo como empreiteiro de bioconstrução. Uau! Inclusive, a empresa que ele está montando tudo agora já é o logo dele. Ele já está fazendo pinturas com tintas de terra super bonitas, né? Então ele não conhecia nada. Não. Olha, é muito bacana isso que você está falando. O seu viu, Cláudio, cara? Que é especialista em pedra, ele não tem
Agenda, é impossível contratar ele. A gente tentou de tudo, a gente esperou, tentamos vários argumentos. Ele é muito querido, ele conhece muito jardinagem e pedra, né? São as duas paixões dele. E aí ele se propôs a ensinar. Então ele ensinou o Rafael. Olha que bacana, eu acho que um dos efeitos da bioconstrução é esse, né? Foi um processo muito legal. E aquela ansiedade, né, que a gente comentou há pouco, tem que gerenciar, que você quer ver subir rápido, mas olha que incrível, né? E o seu Cláudio ainda teve uma, assim, ele é uma pessoa realmente diferenciada, assim. A gente querendo pagar, contratar o serviço dele, e ele falou assim, não, para mim é importante para mim passar esse conhecimento para frente. Ele não quis, a gente tentou, a gente conseguiu acertar alguma coisa com ele, mas meio forçado, ele não... Pouco até. A intenção dele não era passar era o conhecimento mesmo. É. Que legal. E aí deu super certo, o Rafael fez essa fundação, que não foi fácil, foi um trabalho, é um trabalho bruto, essas pedras são muito pesadas, né? Escuta, o seu Cláudio é chamado de canteiro, não? Porque canteria, né, que mexe com pedra, ele corta a pedra também? Corta. Não? Corta aquelas pedras retinhas, tudo. Se ele estivesse aqui hoje, ele então, ia Então já tô querendo entrevistar ele. Nossa, vale a pena. Se ele estivesse aqui hoje, ele ia estar procurando pedra e montando um... Pra encaixar. É, ele... Adoro, é incrível, né? A gente chegava aqui, quando via, já tinha subido um murinho de Lego pedra. Natural. Ele não precisa usar nem massa. E é um jardineiro incrível também, viu? Uhum. Conhece muito de plantas, é a paixão dele também. Então não adianta divulgar o número dele, porque ele não tem tempo. Olha, a gente pode perguntar se ele quer, mas eu acho difícil, porque ele não tem tempo mesmo. Eu tô até brincando, deixa quem tiver que achar mesmo. Aqui na região o pessoal conhece bastante ele, né? Mas ele realmente tá difícil de... E o negócio da pedra, né? Você tem esse trabalho de quebrar mesmo. Aqui a gente chamava, até tinha uma marreta daquelas pesadona mesmo, que a gente apelidou de Zuleika, né? Zuleika? Não sei porquê. Eu também tô querendo entender. O pessoal da obra apelidou. Tem que entender com o Rafael. Porque Zuleika deve ser brava ou deve poderosa. Olha, eu sei que foram várias que vai gastando, né? Tanta pancada. Gasta. Vai arredondando, né? Encolhendo, arredondando. Então, assim, originalmente era essa fundação de pedra, né, para tirar a umidade. Isso, é construção com terra, a gente tem que sair do chão para fugir da umidade que vem da terra, né? Exato. E acho que não só a construção de terras, é uma coisa que eu acho que o pessoal da construção convencional, né, chamada convencional, ela também peca, porque a gente olha por aí na época de chuva aquela umidade subindo nas casas. Então, acho que não é só para... Não seria só para... verdade. Dependendo do terreno, sim. Sim. Uma outra coisa legal, né? Que a gente, até o pessoal do Biobitart, de novo, que deu essa dica para a gente. Toda a parte de madeira, essa pau-pique usa muita madeira, né? Todos os pilares, é tudo de madeira, né? Por mais que nós usamos madeiras aqui de resistências aí inacabáveis, né? Porque tem muito dormente. Isso é dormente? Isso é dormente. Aqui que tá aqui? É dormente. Me dessa comprimento? É. De estrada de ferro, ele é tão comprido assim? Geralmente é 2,80 o padrão. Mas esse é mais, né? Mas existem alguns que eu não sei se era onde interligava. Outra bitola. Onde interligava. Ah, precisa. Então você encontra uns maiores, mas não é fácil. Mais difícil achar. Tem muito menos. Eu nunca vi tão comprido assim. A gente precisou em alguns casos, né? Por causa que o pé direito é mais alto do que o outro telhado lá, onde estão os quartos, né? Então a gente precisou de uns dormentes assim. Mas o interessante que eu estava falando é você não nunca enterrar a madeira, né? Ótimo. Ela só apoiar. Então aqui, se você ver, ela não está enterrada. Só tem um pino mestre que a gente fura e coloca um ferro, só para ela não dançar, né? Porque eu não preciso enterrar, é até pior, né? Não precisa. Porque aí junta a umidade, é lugar para juntar a umidade. Então todos os postes são só apoiados, né, na fundação. Projeto. Vocês falaram que fizeram, que são 3 quartos, é isso? São dois quartos. Aqui é onde a gente está vendo, vai ser sala e cozinha, né? Ah, aqui é sala e cozinha. Quer entrar para... Vamos entrar lá, acho que é legal para a gente entender. Aqui vai ser a porta. Aqui é a porta. Aqui é a varanda, né? Então... Aqui a gente ainda vai fazer a varanda. Ah, então aqui vai ter uma porta aqui. Correr para a varanda aqui. Ah, aqui vai ter um deck aqui, é isso? Vai ter um deck, isso. Ótimo. Aqui tem uma coisa bacana. O que você acha que é isso aqui?
Isso aí, isso aqui é aqueles lugares de restaurante que você passa comida lá pra fora. Mas é isso mesmo. Só que é um restaurante para passarinho. Ah, é? Ah, acertei o quesito comida, então. Isso. Aqui vai ser o aquário de passarinho. A gente vai projetar um vidro aqui entrando dentro da sala, como um aquário mesmo, e aberto, né? Onde os passarinhos vão entrar Um para comer. comedor, Você vai estar aqui da sala podendo né? Que observar legal. eles vindo aqui. Isso aí foi ideia de? Internet. É. Ah, vocês viram na Lembra que internet? você perguntou o que você consome na internet? Eu falo, eu olho aleatório de vez em quando. Aí eu olhei esse vídeo e falei, bom, É. vamos pôr. Você vai achando essas pérolas aí. É. Então, aqui essa porta que está atrás de vocês vai ser de vidro, de De correr, como vidro de que é? correr. Legal. Aqui, aonde não tá ripado, É porque vai é ser. vidro. É vidro. É vidro. Ou janela, né? Ou vidro fixo. Então, vamos falar uma coisa. Quem vai fazer de pau a pique, é bom ter uma previsão de onde vai ficar as aberturas já, né? Para Isso. poder colocar os batentes, porque para quebrar uma parede de pau a pique depois, isso não existe, É né? chato. E É. a parte de elétrica também Vocês já pensaram antes, já né? tá ali, né? Já tá ali Hidráulica. dentro, né? Hidráulica também. Também. Vocês não optaram por fazer exposto, né? Aqui não. Lá na outra a gente fez, né? Aqui a gente quis Embutir. embutir. É. Legal. E Fale. assim, né, o porquê falar um pouco, acho que é legal desse formato, né? A gente fez arredondado a casa porque ia ser hiperadobe. E o hiperadobe ele trabalha melhor, né, É. os sacos. Amarração A dele, né? amarração entre os sacos no formato redondo, né? Então, assim, é um desafio fazer casa redonda, questão de telhado principalmente, Então né? foi difícil, né? É, então foi um quebra-cabeça aqui muito grande esse telhado. A gente não quis colunas aqui na sala, no meio. Tá maravilhoso, gente. É, então a gente teve que trabalhar com metade teto verde, que tem muito peso, que é a parte dos Que é a parte dos quartos, quartos pra lá, né? que é onde precisa ser mais térmico, aconchegante, né? E na sala, porque a gente tem o pé direito alto e a gente tem grandes vãos, a gente É. trabalhou com essa telha que é sensacional também. A gente gostou muito dessa telha, é uma telha sanduíche, que ela vence grandes vãos e ela é leve, né? Sem tanto apoio, né? E Então. você estava falando ontem que essa é a face interior dela, isso, né? Já tem forro. Já vem com forro. É, esse é o forro da própria telha. É o forro da própria telha, É, cara. Olha que imita doido. madeira, mas é metal. Pois é, eu pensava. É metal? Eu pensei que era plástico imitando madeira. É metal, É olha, é metal. diferente isso, É. né? Não dá manutenção, né? E isso é uma coisa que a gente aprendeu nessa telha também, né? Que a gente conhece algumas pessoas que têm e reclamam que ela é barulhenta, ela estala, porque a grande maioria delas eram feitas com isopor no meio. E agora o mercado está lançando, não sei dizer há quanto tempo, né? Com um recheio diferente dela, que é uma espécie de uma espuma, Que não um estala igual isopor. poliuretano, não estala, faz muito menos barulho. Então ela é uma telha que é um pouco mais cara, mas se você faz as contas, né, de não gastar com forro e com E madeira, madeiramento, é. ela justifica. E é rápida a instalação. Muito rápido. Ah, vamos falar do pau a pique. Vocês estão fazendo um pau a pique aqui, que acho que é a primeira vez que eu estou vendo, né? Que é com essas ripas, Sim. né? E como é que foi a escolha de fazer com as ripas? Por que não bambu? Lá na outra a gente até fez uma paredinha de pau a pique, foi com bambu, foi ótimo, mas a gente perdeu o tempo de colher o bambu É, e o aqui na bambu região. não tem aqui do lado, né? Teria que retirar e tem questão de mão de obra. Tem a Foi época certa do ano, o tratamento. assim, o que é o melhor custo-benefício que vai gastar menos energia nesse momento pra gente? A decisão foi essa, né? Legal. Mas vocês tinham visto em algum lugar com isso, com esse A tipo de. gente viu no seu vídeo que você gravou lá em São Ah, é. Lá no José. Piva, na verdade eu falei que nunca vi, mas na hora que eu Era um falei eu pouquinho lembrei que eu já vi. diferente, né? Lá, é. Inclusive lá ele conta que ele ganhou essas ripas, Ganhou, né? do É, depósito. é. Vocês não Depósito. ganharam. Não, a gente não Não. conseguiu, essa não teve Foi um essa preço sorte. bem acessível, mas a gente não ganhou. É porque isso aí é meio que sobra, né? De corte de É madeira, é isso, né? sobra e não precisa ser uma madeira Superior. superior, É. porque a função dela não é estrutural, né? Embora ela segure o barro Ela ali, pode mas até desaparecer, que a parede não vai cair, não vai. Depois que o barro secar, incorporar ali, é. né? Então não é um custo que, ah, não usei o bambu,
O bambu geralmente você pega aí na natureza, né? Mas não... É, vai ter a mão de obra de você também tirar o bambu, né? Tem. Que no fim da história, exato, de repente, o que você ia pagar pra mão de obra já... Não é só tirar, né? Você tira, você corta, você tem que né? cortar, né? O cortar o bambu no meio, né? Tem risco, né? Porque geralmente é facão e tal, uhum, e o volume aqui é muito grande, né? Tá certo. Então a gente ganhou nesse lado também. Eu vi que vocês fizeram alguns testes nas paredes, né? Como é que foi essa história de... Vocês compraram terra, tiraram terra aqui do lado? Essa terra é daqui, né? Essa terra é daqui. É daqui do que a gente tirou daqui mesmo. Ah, é do lugar aqui embaixo, é isso? É, aqui embaixo tem um porão, né? Saiu bastante terra. Então foi conveniente, vocês ganharam um espaço e pegaram a terra. Exatamente. A gente fez teste pro Pauapi, que a gente fez teste lá em cima, onde tem a caixa d'água, a gente criou uma paredinha de teste lá. Uhum. E agora a gente tá começando o teste de reboco ali, onde você tá vendo, teste de reboco, né? Sim, eu já filmei ali. Legal. E para a terra, assim, vocês já sabiam como que fazia? Vocês já misturaram com areia ou já botaram a terra do jeito que veio? Como é que vocês fizeram? É, a gente aprendeu a... Na marra. Aprendeu a marra, aprendeu apanhando, né? E é muito importante. Então, o maior desejo nosso é realmente alertar as pessoas sobre isso. Não é essa a bioconstrução, mexer com a terra, não é simplesmente pegar a terra e sair usando. Tem que testar, você tem que temperar a terra, né? A terra para o tempero ideal, né? É você encontrar aí uma equação boa entre areia, argila, né? E o silt, para que ela não pode nem esfarelar nem rachar demais, né? Então é importante fazer os testes, você vai acrescentando areia. E observando depois que seca a quantidade de rachaduras. Vocês, né? Fizeram esses testes todos? Fizemos. Uhum. A gente sabe que a nossa terra não é homogênea, como a gente falou no outro vídeo, por isso que o Hiperadobe ficou inviável aqui. Então, se você observar, tem parede que tem mais rachadura ou menos rachadura. Uhum. Isso vai acontecer, mas dentro de um range, dentro de um limite. É. Né? Então, isso é normal. E a gente usou palha de arroz. Ah, é isso a palha, isso é importante. E areia, né? Pra poder chegar na fórmula que a gente achou mais legal. Então... E pode reparar, né? Principalmente lá de cima lá que tá pronta, né? Essa é outra coisa que tem que quebrar também, né? O mito das paredes rachadas, entra bichos, etc. Não, se você for procurar lá uma rachadura, você não vai achar nenhuma, né? Depois de rebocado, né? Você fala. Depois de rebocado tem. Isso. Essa rachadura inicial, ela precisa ter, ela é importante. Pra agarrar o reboco. E faz parte. Depois que você reboca, com terra também, aí não fica mais nada, né? Legal. O piso, você já sabe como vão fazer, não? Bom, a gente tem algumas vontades, né? Estão decidindo ainda. É, temos algumas vontades. O cimento queimado é o que parece mais acessível e fácil, uhum, aqui na região. Eu tenho um desejo, que é ter piso de terra, que a gente conhece um menino que faz e que é excelente o trabalho dele. É como se fosse um cimento queimado, só que é de terra. É lindo, ele faz pisos lindíssimos. E vai com um pouco de cimento ou cal, o que é? Eu não sei, eu acho que não. Precisaria entender melhor com ele. Acho que cal sim, cimento. É, eu acho que tem que ter uma coisa aí. Um cal, um cimento tem que ter. É. Mas é um desejo, eu não sei como funcionaria isso. Talvez não na casa toda, talvez só nos quartos. Isso, Cada ambiente ter um... Porque ele também tem agenda corrida, esse menino, então precisaria ver se ele poderia. Hein? Os antigos contam que os pisos de terra, que antigamente usava bastante, era esterco, né? Usava esterco, mas eles tinham que refazer. Tinha que refazer sempre. Jogava esterco verde. Esse pelo que ele explicou pra gente, pelos vídeos que a gente vê, ele consegue deixar o piso assim, na qualidade do cimento queimado. Na qualidade do cimento queimado. Ele chama Igor, depois a gente passa para você dar uma olhada no trabalho dele. Né? Ah, legal. É um menino novo, apaixonado por bambu e ele mora em Gonçalves? Não, ele mora acho que em Atibaia. Ah, é? Ele tem Instagram, Ele é meio itinerante, sabe? Sei. Fica pouquinho em cada lugar. Eu vi esses dias que ele estava fazendo um trabalho aqui em São Bento, eu até pensei em chamar ele aqui de novo para a gente conversar, né? Enfim, estamos namorando aí a ideia. Que é um desejo, porque eu achei a coisa mais linda. Achei muito interessante, então eu até gostaria de divulgar um Instagram dele para as pessoas saberem que existe essa possibilidade, legal. Né? Legal, a gente fala com ele. Tá bom. Ele é bem querido. A gente tem que lembrar só depois. Sim, sim. Escuta, outra coisa que dava para fazer no piso, aquele tijolão.
né? Assentar aquele tijolão. É legal, né? Eu Também. gosto, eu acho tão lindo isso Aquilo daí. remete a um outro tempo também, né? Também. Eu acho muito bacana. Eu gosto bastante dessa solução e a gente tem que pensar um pouco aqui, né? Também na. Um pouco não, né? O nosso foco aqui é o cadeirante. Então também tem que ser Tem uma pesos superfície mais O que vai ficar deslizante e tal, marcando, se marca, né, o piso ou não. A gente, né? é O um mundo que a gente tijolão não tem uma conhece. irregularidade, né? Ah, sim, também, né? Mas A eu não digo ser que você. do pneu da cadeira marcar o piso, né? Tudo coisa que a gente fica tentando Ah. imaginar o que pode Não, acontecer. isso aí eu acho que. Eu pensei que era o contrário. Que você ia pensar se era irregular para a Ah, sim, cadeira. isso não pode, O né? Isso não regular pode. também. É, a questão de marcar o piso. Também é uma preocupação, né? Porque com muito tempo de uso, né, vai se criando talvez uma camada, né, de borracha que vai ficando meio Pode feio. A gente não ser, sabe como é, dependendo do piso, né? é. Não pensei nisso, Quanto é. que ele vai pegar a Legal. borracha, né? A gente tem que pensar Isso nisso é uma também. coisa que só surgiu na nossa cabeça porque ele se machucou, né? É. Aí a gente alugou uma cadeira de rodas no ano passado. Ah, e daí vocês viram a marca E que aí em dava. casa ficou. Ficou. Aí só por isso que veio na nossa Ah. cabeça. É que enquanto a gente não. Não é uma coisa que você vivencia, então você não sabe mesmo, né? Tem que perguntar, se informar com quem tem isso no dia a dia, Escuta, eu tô vendo essas aberturas aqui. Isso né? aqui não vai ser vidro fixo, vai ser janela, né? Aí vai ser vidro fixo. É. Ali a Do lado janela, lá da janela. atrás é a janela da cozinha. Tá, essas duas maiores, mais altas, vai ser fixo e a Isso. outra vai ser Janela. abertura, né? Eu tô pensando na ventilação aqui, quando fizer calor, né? Aqui é a porta de correr, aqui E atrás. a outra porta ali. Ali é a porta de É, então dá entrada. uma ventilação Vai ter cruzadinha aí. uma ventilação cruzada, desce com aquela, né? E ali em cima não bascula nem abre, né? Aquilo Não, lá. não. Nada. Ali é um vidro fixo, dá acesso ao jardim, né? É. Do teto verde. Legal. Eu tô Futuramente. imaginando aqui não é um lugar que faz muito calor, né? Não Não, faz. né? É o Pelo contrário. contrário, aqui é o negócio é guardar o calor. É. Completamos aqui, vocês querem falar mais alguma coisa dessa área aqui? Acho que é Podemos ir para isso. os quartos, lá e banheiros? Podemos? Podemos? Sim. Vamos lá. Aqui, eu acho que tem. Onde que o Chico colocou? Você viu onde ele colocou O quê? a lona e tá. Dá pra Ah, você ver bem a ali palha em cima da tá com a terra. palha. Ah, ali dentro? É. Vi, vamos lá, Vamos vamos lá. lá. Isso aí, acho que é bacana mostrar. Então aqui é o corredor, né, de acesso. Um corredorzão, achei legal É esse. o corredorzão. É, bem amplo, né? Aí Aqui aqui tem. é um banheiro social. Isso, o quê? Um banheiro Ah, social. banheiro social. Ah, não é lavabo, é. Tá certo. Esse é um Confundi. banheiro, É. porque esse aqui não é suíte, esse atrás de você é um quarto, um dos quartos. Tá, esse aqui é só quarto. Esse banheiro aqui é maior que o quarto que a gente tá morando hoje. Esse banheiro é Exato. maior que o quarto com É, ficou pela área? grande, né? É. Mas é por causa da acessibilidade, né? A cadeira tem que Ah, tem a girar lá coisa da dentro. acessibilidade. Ah, Sim. então vocês estão pensando mesmo, É, tá? a porta, você vê o vão da porta, né? Pra Uhum. entrada. Tem que ter um lugar de transição do lado do box, tem. Aqui tem uma coisa bacana no teto também. A gente usou muito material, né, de demolição. É, a gente ganhou muita coisa. Essa madeira aí, que é uma madeira de deck, nós ganhamos. Né? Uhum. A pessoa ia jogar fora. Isso é já é o telhado verde, isso. Aqui é Aqui o já telhado estamos verde. embaixo do teto Aqui já verde. estamos embaixo do teto verde. É. É, não é telhado, é teto, né? Porque telhado é com telha, né? É. É. É o hábito de falar telhado. É. Legal. Legal. E aí, aqui Aqui. dentro desse quarto, Ah. tem uma massa que eles estão preparando Isso é para reboco? para preencher a parede. Ah, isso é preenchimento. Esse aqui é de preenchimento, né, Alê? Esse é do preenchimento do Powerpick, né? Uhum. É. Então todos esses Powerpicks de vocês têm a palha de arroz. Tem, essa é a Tem. palhinha de arroz. Que na verdade é a casca da descasca do arroz, né? Isso, É. isso. Uhum. E aí, você perguntou de teste, né? Você vai ver durante o percurso. Uhum. Aqui já são testes de reboco, né? Porque a gente quer que seque bem, né? Então a gente já está fazendo com antecedência. A Uhum. gente vai marcando as receitas, né? Tá certo. Então tem vários pontos que está anotado aí a receita. É, então lembrando para as pessoas, né, que assim quando racha demais, tem que acrescentar areia. Isso. Inverso do que a gente poderia pensar, que areia ia ajudar a rachar mais, é o contrário, né? Ah, é areia esfarela, né? Areia ajuda a não rachar e dar uma superfície mais, É. É. É.
homogênea. Também muita areia demais, não, não vai ter liga, né? É, mas tem a combinação entre argila e areia, né? E isso não adianta. A gente tentou usar a mesma receita que a gente usou lá no Hiper Adobe e já não funciona. Então, mas é porque é outra terra, outra, né? Outra também. Terra outra, e outra textura também. Tem que testar. Outra textura como, você fala? É, uma coisa é você ter a malha do Hiper Adobe. Ah, sim, para preenchimento do Hiper Adobe. Ah, e para reboco do Hiper Adobe. O contato do reboco. Entendi, mesmo, tá. A laje agarra mais fácil, né? Não é que agarra mais fácil. É, é diferente, né? Tem que testar, não adianta. Falavam muito isso pra gente, a gente queria anotar receitas. E não, sempre quis anotar receita de reboco. Qual é a receita? É a medida exata. Não adianta. Tem que testar com a terra que você tem na hora. Tem que testar com a terra que você tem, é isso aí. É. Beleza. E no reboco vai a cal, né? A cal hidratada, que é bacana. É. A gente viu que funciona legal. Ok. Aqui é um lugar que é mais seco, né? Vocês perceberam isso ou não? É. Aqui em cima, onde vocês estão, essa casa. Ah. Vocês moraram numa outra que era mais úmida. Ah, sim. Aqui bate muito sol e vento, né? É. Isso aí acho que ajuda no processo de tornar mais seco. De manhã, muito sereno durante a noite, né? Eu vi isso caindo água do... Caindo água do telhado. Das calhas, né? É. E mais seca rápido, seca rápido. Até que a gente sai da casa já sente aquele calorzinho gostoso logo cedo, né? E escuta, por que que vocês resolveram fazer o telhado verde? Vocês podiam ter economizado e botado só telha mesmo, né? Igual aquela de sanduíche. É... O telhado verde é uma graça que vocês querem dar na... Então, isso foi uma coisa que eu também demorei para Assimilar a ideia e tal, que né? Que dá trabalho, né? É, dá trabalho. É. E na minha cabeça, que vem da construção convencional, né? Pô, vai dar vazamento, isso não vai dar certo. E a Patrícia insistiu bastante. Falei, tá bom, vamos estudar. E a gente fez um catado de soluções, né? Para deixar o mais seguro possível. Né? Caprichamos no madeiramento, para que a gente vai andar lá em cima, né? E acho que a grande questão é, primeiro, compor a coisa da bioconstrução e o conforto térmico, né? Mais ainda, mais né? Ainda, é. Mais ainda. É. Tanto... E o aprendizado também, né? É. Quando você perguntou, vocês estão ansiosos ou estão curtindo o processo? A escolha do teto verde vem da parte que está curtindo o processo. É. Quero aprender, quero sentir como é, quero ver como é. É. E acho que traz vantagem. Aí vai juntando as coisas. Aí a gente ganhou o deck. Então, poxa, seria legal o deck ali no piso do teto verde. Entendi. Foi saindo. É. Escuta, se vocês tivessem um dinheiro suficiente para pagar a mão de obra, né? Que vocês considerariam boa para fazer, que vocês abririam mão de participar do processo? Ai, não. Ah. Porque uma parte é porque vocês estão aqui porque economiza também, né? É, assim, né? Eu gostaria de estar muito mais, né? Tô na medida do possível, porque eu tenho meu trabalho, então é só fim de semana, feriados, assim, que eu consigo efetivamente pôr a mão na massa. Nos outros dias eu fico mais gerenciando, né? Mas é tão gostoso você participar do que é seu, né? Você saber a história, além do aprendizado. A energia de você mexer com a terra é bem diferente. Eu que já fiz as duas construções aqui, é outra pegada. Você trabalha feliz, as pessoas trabalham num clima muito bom. Todo mundo passou aqui. Você gosta do clima da obra? O clima da obra é sensacional. É isso, a gente teve sorte, assim, todo mundo que trabalhou aqui, muito legal. O clima da obra aqui é sempre muito bom mesmo. É diferente, né? Eu acho que se a gente tivesse mais dinheiro, talvez o ritmo poderia ser outro. Mas algumas coisas mais, algumas coisas mais pesadas ele não precisaria ter feito, mas participar, não. E tem uma coisa na bioconstrução, né, que é diferente da outra, que a outra já vem o modelinho pronto, já vem o manualzinho pronto e tal. A bioconstrução, você toma decisões o tempo inteiro, é aprendizado o tempo inteiro mesmo, né, a gente tendo o Chico... A água que é já especialista, conhece bem, ela abre possibilidades. Ela né? abre possibilidades e que toda hora você tem essa chance de estar fazendo diferente. Uma casa de bioconstrução nunca vai ser igual a outra, nunca. Então isso é legal. Isso é legal. E você tem que estar junto nessas horas, né? Para ajudar a tomar as decisões. E é bem orgânico mesmo. Vai fazendo. Né? Vai fazendo. Vai fazendo. A gente não teve aqui um projeto de como que ia montar essas escoras e tal. Uma particularidade, né? Um exemplo aqui. Primeiro, como essa estrutura era para o Hiper Adobe, né? A fundação ela é bem larga, sobra na parede. Aí cada parede a gente teve que tomar a decisão para onde eu vou alinhar, de acordo com por cada dentro, poste. Por fora, né? Então essa parede aqui
tá mais para fora do que essa. Então, ficou interessante esse jogo, né? E isso foi a cada ripa que a gente foi prendendo, que a gente foi decidindo, a gente foi... Ah, não, a gente... muda de novo. E a experiência, bacana, né? Isso. A gente não pode ser contra também, o cimento é nosso inimigo. Não, isso aí eu acho que é um erro. O cimento tem a sua... Tem hora que tem que usar, a sua, né, utilidade, sua importância. Então, por exemplo, aprendizado. Aqui é um batente de porta. A porta bate, né? Uhum, o vento vai ajudar a rachar. Então aqui é um lugar que pode ter movimentação. Então o que a gente fez? Ó, Chico, nessa área aqui, coloca um pouquinho de cimento. Uhum. Onde é o batente. Então ele acrescentou um pouco de cimento nessa massa aqui. Que vai bater, né? Que vai bater. E aliás, acho que até uma informação legal que a gente teve experiência na outra, você pode até ter uma parede de cimento, do convencional, que você pode pôr o reboco de terra, a tinta de terra. Sim. Funciona super bem, né? Então também ajuda. Tem uma amiga nossa que ela fala, eu tô um tempão para rebocar uma parede lá em casa. Eu falo, poxa, por que você não pega a terra que você tem ali, que eu sei que ela tem, faz o reboco, né? Aí depois que ela veio aqui, ela começou a se convencer. Falar nisso, cimento, como é que vocês fizeram nas áreas molhadas? Vocês vão fazer com tijolo, com cimento? Ah, quer mostrar aqui? A gente mesclou. Mesclaram. Isso é sempre uma questão, né? A gente mesclou, acho que no outro lá vai dar pra ver até mais legal. Eu peguei um trauma aqui nos primeiros meses, frio, sabe, Chico? Uh-huh. Porque é frio pra tomar banho, você fica com preguiça de tirar roupa. Verdade. Então eu falei, ó, a parede que a gente puder deixar de terra, vamos deixar pra ficar mais quentinho. Então assim, onde é o chuveiro, que é a área, né, mais molhada, que vai respingar, né? Vai respingar muito, a gente procurou colocar, aí optamos pelo tijolo, né? Uhum. O resto não, aí ficou a terra mesmo pra passar um pouco dessa sensação térmica aí também, né? E a pia também, ali, vai ser lá a pia? Onde é pia... Aqui é o banheiro, né? Não, a pia da cozinha. Cozinha. Tá, sim, sim. Ah, então lá também vai ser de também. Tijolo, lá, né? Lá também. Isso. Fizemos pensando nisso, que já é divisória com a parede do banheiro do outro quarto. Banheiro. Que já dá para o outro banheiro, aí já faz a mesma parede. Aqui é a suíte, que ficou gigantesca. Nossa, ficou mesmo, gente. Até em função da base, né? Aqui dá para botar aquelas banheiras. O povo adora isso, viu? As banheiras de hidromassagem. Adora, mas a gente fica refletindo sobre banheira, né? Que o pessoal... desperdiça água de um jeito, a gente fica numa dúvida, põe banheira, não põe banheira. Não, a gente é porque ainda vocês tá falaram de aluguel de Airbnb. Sim, sim. Mas existe uma demanda por isso. Existe. Viu? Existe. A gente tá na dúvida ainda. Mas tão... Vocês podem fazer um ofurozinho menor. Isso, né? É isso que a gente pensou. De madeira, assim, mais discreto, mais combinante, né? Acho que nós vamos nessa linha aí. E por que aumentou também o espaço? Gente, porque... mas é muito grande. Isso aqui olha, dá pra morar uma família aqui. Dá. Ali já vai sair pra fora um deckzinho? Vai ser uma varandinha. Aqui vai ser uma varandinha que talvez a gente coloque o furão com vista pra lá. Bacana. Meu, esse quarto é grande, mas é muito gostoso também um quarto grande, né? Também. É interessante. Se fosse o hiperadobe, ele teria reduzido, porque o hiperadobe e as paredes ia são de 40. Né? Nós estamos trabalhando com paredes de 20 agora, né? 20, alguns lugares 25. Agora, o que é aquilo? É que aquilo ainda não fez o contrapiso, é isso? Aquela parte? Não. Aqui a história é o seguinte, né? A gente ganhou um porão, né? Porque o terreno é declive. Uhum. Então... aqui embaixo tem um porão. Tem um porão. A gente ia fazer, a princípio, né? Toda a fundação de pedra. E aí não teria esse porão, né? Porque a fundação de pedra você tem que... Pelo menos eu não vi em lugar nenhum você fazer uma coluninha de pedra e deixar um vão aberto, não. Acho que não. Então pra gente ter o porão, a gente optou por laje aqui, laje convencional. Uhum. Nessa área aqui. Até porque é muita pedra que se utilizar pra levantar paredes lá embaixo de 1,5 metro, 2 metros. Né? A gente balanceou de novo tempo, mão de obra. Né? Até o risco de ficar mexendo com pedra tão alto, né? Por isso que tem esse degrau que nós vamos depois, né? Aí vai subir ali. Então aqui a parte baixa é onde a gente cortou o terreno e essa parte mais alta é onde a gente subiu a laje. Mas vai descer ali, vai ficar para baixo? Não. Aqui não. A gente vai subir, vai vai igualar o piso, né? A ideia é que dentro não tem nenhum degrau, zero, por causa
da acessibilidade, né? Ali para cima daquele pau-a-pique ali vai ter um vidro? Vai ser vidro. Vai entrar luz. Isso, né? Acho que é um apartamento grande. Eu acho que tava precisando mesmo. É. Se vocês falassem que ia tampar, ia... Não, e tudo janelão, né? Você viu o vão da janela? Aqui é uma janela. Aham, é. As janelas são todas grandes. É. E aqui é o banheiro. Esse banheiro vai dar para ver a natureza aí esse tomando vai. Banho? Vai, a ideia é essa. Ah, isso aí tava faltando nessa casa, viu? Porque o ponto alto aqui eu acho que é a vista que vocês têm, né? É. Quem toma banho vai ter essa vista aqui. Isso. Vai. Olha que maravilha, gente. Muito legal. Vocês pensaram em algum lugar para fazer armário embutido ou vai colocar... Armário mesmo. A gente pretende fazer, criar nichos. Criar nichos, acho que é bacana. É, aproveitando que a gente optou pelo tijolo, né? Então, para não fugir desse visual de tijolo, criar nichos de tijolo mesmo. Esse tijolo, vocês vão passar uma resina, alguma coisa em cima, é isso? Sim, depois vai receber um tratamento. Olha, boa pergunta. Você sabe que a gente teve a experiência? Eu não sei como é que aqui é a área molhada, a gente ainda está pensando. Mas lá na outra, a gente fez um teste de passar cola e água. Cola branca, tenaz e água no tijolo. É? E ficou muito mais bonito do que a resina que a gente comprou e foi resina na outra paredinha. Brilhante, né? É, eu não sei, ela mudou a cor do tijolo, não sei explicar. Você cola e água? Cola e água. Que bacana, gente. Deixou mais original o tijolo. É. A resina, ela deu uma esbranquiçada. É. Essa que a gente usou ontem também foi a... O tipo da resina, a marca. É. Mas a gente até lixou, tirou, ficou feio. É. A cola e a água funcionou. Funcionou. Agora, o quanto vai, né, a área molhada, o que a gente vai ter que fazer, estamos estudando ainda. Uhum. É. Ok, gente. Eu gostaria de perguntar para vocês qual foi o maior desafio, né, nesse processo todo, assim, desde que vocês decidiram comprar a terra, até hoje, né? Qual que foi a maior dificuldade? É, desafio é todo dia, né? Não, esses são os pequenos. Os pequenos. Assim, aquele desafio que fez vocês pensarem, puxa vida, será que não é melhor vender essa terra e mudar de... É. Mudar o projeto? Puxa, vender a terra não passou pela minha cabeça, não. Não passou pela sua? Não. É, assim, o que eu estou tentando visualizar, né, é de realmente ter uma aposentadoria com uma atividade. Uhum. É, eu sou muito ativo. E a terra, o sítio, tem atividade todo dia, né? E atividade gostosa. Então te reequilibra, né? Reequilibra, no caso, reequilibra. O meu maior desafio foi realmente confiar na bioconstrução, o meu. Porque eu não tinha esse conhecimento, eu tive muito, muito receio. Legal. Porque a gente passa por uma lavagem cerebral das coisas boas antigas, né? O mercado vai limpando isso, né? Pelos interesses. E eu limpando tinha... não, poluindo a gente, né? Hoje eu enxergo assim. Acho que é outro verbo. Hoje eu enxergo que todas as construções, principalmente rurais, tem que ser bioconstrução. Mudou minha mente, mudou total. Então, esse processo no início, para mim, foi o maior desafio. Eu consegui entender, porque eu sou muito da lógica, né? Eu sou de exatas. Eu consegui entender como que a coisa funciona. Primeiro você teve que entender para daí aceitar. Exato. Então foi muito vídeo, agradeço a você que eu peguei muito exemplo no seu canal. E muito ainda para piorar, né? A primeira obra de teste primeira que a gente fez já não deu problema. É. Mas quando aquela primeira obra deu problema, ele já estava convencido da bioconstrução. Ainda E aí insistiu, tanto que não demoliu e destruiu, vocês recuperaram. Recuperamos e temos um carinho enorme por ela, né? Para mim, o maior desafio para mim foi filtrar, né? Ouvir o Alexandre, que tem experiência na construção, e segurar minha ansiedade de que tudo tem que ser bioconstrução, tudo natural, tudo, né? Abre por cimento aqui, eu já falo, não, peraí, vamos pensar menos, bem. Vamos ver se precisa mesmo. Vamos ver se precisa mesmo. E muitas vezes ele tem razão, então é filtrar isso, né? O que é o medo dele falando ou real? Quem tá falando ali, né? E aí, acho que esse foi o maior desafio mesmo. Também pra você, administrar isso tudo. É porque é o que ele falou, não pode ser radical nem pra um lado nem pro outro, né? Se a gente souber... Pegar toda a experiência que o homem teve até hoje e a gente desenvolver uma autonomia de o que é melhor pra mim nesse momento, é isso que é bom. Não é alguém falar pra você, faça isso, faça aquilo. Então, estamos desenvolvendo isso na gente e tá sendo, nossa, libertador, né? Sem dúvida. Aí eu acho que tem que conviver junto, sim, né? Tem muita
né? Não é porque só o antigo é bom, né? Sim, sim. É uma conversa dos dois, né? Do antigo e novo. Até porque as pessoas que usavam o pau a pique antes, às vezes até também acham que é ruim, porque elas não tinham as informações que o novo ajudou a agregar. Então, uhum. É isso, é passar a informação como ela é. E não com uma tendência, com uma... Consegue a sua fantasia, com quer que seja, né? Ou a sua fantasia, né? Ou porque, eu vou lucrar mais aqui ou ali, tem que ser... E assim, o gostoso que foi a gente vir pra cá, né? Entramos na casa improvisada lá e sentir o benefício todo, que a gente não tinha essa experiência, né? Agora a gente tem. Agora a gente tem e pode falar. A diferença é muito grande. A diferença é muito grande. A gente estava numa casa convencional, viemos para essa diferença, nessa, principalmente. De conforto, você fala. Térmico e também. Saúde, Chico. Saúde. Eu tenho certeza que muitos dos problemas respiratórios de criança na cidade vêm da química que se respira o tempo inteiro, onde você chama de. Do isolamento do ambiente também. Isso, né? Você não tem contato lá fora. O banheiro que a gente tinha na outra casa lá, que era um banheiro totalmente azulejado, né? Ele tomava banho e aqui muito frio, então banho muito quente, muito vapor, demorava um dia inteiro para secar. Para secar. Se ia de manhã, chegar de noite, ainda estava umedecido o banheiro. E demorava 30 segundos para esfriar. E o gelado, entendeu? Aqui seca rapidinho. Que legal. As toalhas secam, né? Legal, é muito bacana. Escuta, e agora? Nós estamos falando de banheiro, né? O que vocês fizeram com as águas? Porque uma grande preocupação na roça é isso. Eu até ia falar que esse foi um segundo desafio grande, né? Ainda está sendo ainda aprendizado, porque a gente não sai da convencional, você não se preocupa com esgoto, né? Você tem uma empresa que cuida, uhum. cuida, né? Ou a famosa fossa séptica, se aqui o nome na roça já te engana automaticamente. Antisséptica. Você vai lá e liga na rede e pronto. Aqui não, aqui a gente foi atrás de tentar fazer o melhor, né? As soluções são várias. Uhum. Então, como a gente não tinha experiência de nenhuma, né? Então deu bastante frio na barriga. Putz, vamos por qual? Vamos por essa, vamos por aquela outra. Vocês foram ver algumas que já estavam funcionando. A gente conversou com bastante gente. O Chico Água, né? Ele também tem bastante conhecimento nisso. E ajudou a gente. Nós acabamos optando pelo biodigestor. Para água negra, né? Que é uma solução para receber, né, a primeira água, uma solução prática, né? Já vem, é uma caixa estanque, já vem pronta, ela cria lá um sistema dentro de micro-organismos que vão fazer essa primeira filtragem, né? A água sai lá, segundo o fabricante promete, que é uma água que sai a 90% já limpa, né? E precisa adicionar alguma coisa nesse tipo de sistema, não? Não. Não? Não. Não precisa adicionar nada, você... Só ligar... Ele cria uma colônia de bactérias, ele tem uma falha, no meu ponto de vista, porque ele fala que demora 6 meses para funcionar 100%. Aí eu até perguntei pro fabricante, mas e aí, nesse período eu faço o quê? Eu vou poluindo, né? E ninguém respondeu. Não tem resposta. Não tem resposta. Ele vai ficando mais eficiente conforme mais tempo, porque as colônias vão aumentando lá, né? Sim, sim. Então, por isso seria legal já, de repente, já colocar ali um acelerador, né? Exatamente. E o fabricante fala que não pode de jeito nenhum colocar acelerador. Muita gente a gente viu que usa. A gente foi consultar o fabricante e eles não recomendam. Não recomendam, falam que não. Pelo menos das marcas que a gente consultaram, viu, né? A Forte Leve e a Aqualimp. Então, daí vocês fizeram, já que a água durante 6 meses, né, não vai sair totalmente limpa. Aí que nós trabalhamos nos outros filtros, né? Isso, Aí a gente foi atrás de, pô, como que a gente vai resolver isso? Então nós tivemos uma primeira experiência, que foi com um filtro de raízes, né? Só que de plantas aquáticas, né? Que funcionou muito bem. Vocês têm foto disso aí, né? Tem foto fazendo e tá ali, dá para filmar eles também. Os tanques estão ali ainda. Mas não tá com as plantas, né? A gente manda para você. Tava até semana passada, a gente fez um mutirão aí para mudar isso. Ficou legal, as plantas se desenvolveram super bem, fizeram o trabalho de filtragem, muitas raízes. Eram três tanques, né? Três tanques. Três tanques. Três tanques.
Então a gente percebia a diferença da água saindo do outro lado. Só que trouxe um incômodo. É. Pernilongos. Um alienígena. A gente conseguiu introduzir pernilongo nessa altura, esse frio. Mas eles incomodavam vocês aqui? Um dia incomodou e eu falei, que é isso? A gente não esperou muito tempo. A gente viu, incomodou um dia que a gente descobriu, aí falou, já vamos tirar, não pode, não vamos nós criar pernilongo. Apareceu aqui. Pernilongo, aí comecei a perguntar. Né? Ninguém conhece isso aqui, né? Não, aí um amigo contou uma história de que ele. Um amigo meu que é pedreiro aqui, ele falou, uma vez eu fui numa casa aqui na região, não deu para trabalhar lá, teve porque que ir embora. Tinha mas eu devia ser na época do verão também, que eu acho que no inverno esse bicho não vai aguentar não. Então, aqui tava no inverno. Tava no inverno? Tava no inverno? Foi poucas semanas atrás. Então já não tô entendendo mais nada. Não, nem as teorias já caíram por terra. Foi muito esquisito. E aí esse cara contou a história dele, aí que eu me atentei aos tanques. Porque eu não sabia ainda. Não, você não tava sabendo ainda onde não sabia. Era. Quando ele contou a história, ele falou assim, lá que era o problema, tinha fossa séptica e tava com uma abertura na fossa. Sei lá, tava quebrado um pedacinho lá. E os pernilongos entraram ali e acharam um lugar protegido ali. Para procriar. E ali eles se multiplicaram e o cara falou, meu, não dava pra ficar na obra. A gente descobriu, eles foram lá, mataram, jogaram cloro, limparam, fecharam. Fecharam, né? Fechar já dava. Nunca mais teve pernilongo lá. Aí que eu falei, pô, deixa eu dar uma olhada. Quando eu mexi nas plantas, a gente foi mexer nas plantas. Os bichinhos ali. Começaram, né? Então eles, porque essas plantas que nós usamos, elas fecharam de um jeito, ficou muito denso, virou uma mata fechada ali mesmo, sabe? E a gente tinha que estar tirando sempre, porque elas se reproduziram, porque tem muito alimento para elas, né? Então os pernilongos acharam ali, tinha a água que eles gostam e tinha as plantas. Essa própria planta que a gente usou, que são os aguapés e os alfaces d'água, eles retêm água. Então, de repente em cima mesmo deles, cima não era nem mesmo, na superfície da água, era dentro deles mesmo. Tinha na superfície da água também. Embaixo das plantas? É, que a superfície da água ela se movimenta, né? Então é uma água que passa. Então assim, acho que eles mais se fixaram mesmo. Mais nas plantas. Olha só. É. Mas foi rápido isso, a gente viu e a gente decidiu mudar. Como a gente já tinha feito uma zona de raízes, que ela é seca, né? A gente falou, vamos transformar esses tanquinhos em zona de raízes. Aí a gente adaptou, porque o projeto original da zona de raízes é um retângulo, né? Com alguns obstáculos. E aí a gente falou, vamos usar os três tanques para ser três estágios da zona de raízes. É. E aí a gente vai te contar depois o resultado, porque a gente fez isso semana passada, né? Vocês vão ver se deu certo. Essas já plantaram, né? Na verdade, a gente já tinha um outro zona de raízes no método convencional, que é um tanque só. Com chinquenes, né? Acho que dá pra ser filmado aqui de cima, se quiser ver. Já filmei, já filmou? Verdade. Ah, legal. Ah, legal. Com paredes divisórias, né? É. E a gente já tinha esse funcionando. Já com as plantas, tudo. Agora a gente tem dois. Então mas esse aí era pra água cinza, é isso? Era das pias e dos chuveiros, né? Esse a gente sempre pensou em passar a saída do biodigestor, porque o fabricante fala que é 90%, então a gente já tinha pensado nisso. E já ia nisso. Passar pra esse mais outro. Água cinza, é. É. A saída do biodigestor já seria, uma água já não mais tão negra, né? Não, não é, tanto é que eles falam, o fabricante fala, você já pode essa saída, você pode já regar banco, pode fazer o que você quiser. É. Mas a gente ainda quer passar por todo esse sistema para aquelas esses 10%, né? Que a gente já resolva antes. Legal. Antes de ir pra voltar para a natureza. Né? Mas eu ainda quero testar o vermifiltro, que eu acho que é o que funciona melhor. Eu ainda tenho esse sonho. Vermifiltro é. Acho que é mais simples, mais fácil. É mais fácil, simples, é. É mais intuitivo, é tudo mais tranquilo, eu vejo. E é menor, né, também. Menor, é. A gente inicialmente ficou com medo, falaram não. Pra gente que o frio aqui não ia dar certo, mas eu não sei, acho que... Não sei te dizer isso, por causa do frio. É, a gente já vê que tá funcionando, porque hoje, né, já tá saindo a água do biodigestor, já tá indo para essa zona de raiz e a gente não tá sentindo o cheiro. Tá funcionando. Tá funcionando. Sem dúvida tá funcionando. Não, não tem cheiro, as plantas estão indo super bem, a água tá saindo cristalina do outro lado, então... É, mas o vermifiltro é uma coisa simples, né, que você e pode fazer. É muito mais acessível, é muito mais barato. É até para você ensinar uma pessoa a fazer, porque o outro é uma caixa preta ali, né? E o outro custa, né? Você vai comprar custa um... caro. Tudo bem, dá pra você fazer o seu biodigestor, mas também não é tão fácil assim do que fazer o seu vermifiltro. Gente, então, tem alguma coisa pra mostrar mais, além do que a gente já mostrou? Vocês querem falar alguma coisa? Se você quiser mostrar aqui os...
tanquinhos aí. Daqui de cima? Daqui de cima. Que tanquinho? Ah! É os filtros, né? Uhum. É, eu já filmei já. Ah, é verdade. Tá, mas vamos mostrar. O que é essa água? Ah, tá regando a água. Ah, é, né? Precisa desligar, deixa eu lá desligar. Vai lá desligar. Já deu. Ali é outra casinha de Peradobe que eles fizeram a... Salvaram, Operação Salvamento. Escuta, nós não subimos lá no telhado verde hoje, né? Hoje não. No outro... Vamos terminar lá em cima? Vamos. Vamos lá, então. Uma curiosidade que eu tenho, que acho que vai ser interessante também, são os passarinhos, né, populando aqui sementes, porque vem muito passarinho aqui. Vai aparecer outras coisas, que você vai ter que tirar. Tem que tirar. É. Principalmente se for árvore, porque a raiz vai querer mexer no seu isolamento aí. É. Aliás, é isso que eu quero falar com você, porque o seu temor, né, de vazamento, né, uhum. Como é, que solução que você encontrou para isso? Ah, sim. Porque isso é o maior problema, né? É. Exatamente. Isso foi mais uma coisa legal que a gente aprendeu graças à internet. Uhum. A gente viu um casal fazendo assim e fez muito sentido. Tem essa proteção mecânica que nós colocamos aqui. Ao mesmo tempo que ela protege mecanicamente. O que você chama de proteção mecânica? Proteção mecânica é isso, para proteger de uma raiz pontuda, de um prego que cai aqui sem querer. Ah. Porque a forração são lonas, né? São lonas que resistem a um certo impacto, uma certa abrasão, mas não tanto, né? E essa chapa dreno, ela já é um material mais resistente. Ah, é aquela aqui, tá. Aquela, chapa dreno. Aquela furadinha. Ela que veio por cima de tudo. Por cima de tudo não, em cima dela ainda tem o bidim, que o bidim também ele consegue tirar um pouco o efeito das raízes. Então você tem três camadas aí. Eu tenho mais até. Mais? Tenho. Cara, peraí. Então você tem a madeira que tá lá embaixo, que a gente viu, né? Uhum. O forro. Depois você colocou a manta. Depois eu coloquei aquela manta de alumínio, que o pessoal usa em telhado convencional, para tirar um pouco do térmico, para evitar também alguma goteira, porque você põe ela por baixo da telha, se dá alguma goteira, ela vai conduzir a água para o outro lado. Tem essa aí primeiro, porque quando nós colocamos as madeiras aqui, foi época foi no verão, então muita chuva e muito sol. Era para proteger a madeira de ficar trabalhando muito, né? Exatamente. A gente não estava ainda com o projeto, né, todo para instalar as outras camadas, então a gente saiu correndo com isso, colocou já para segurar um pouco dessa água. Foi isso que você embutiu nesse acabamento lateral aí, não? Isso. Aí essas pingadeiras, elas estão recebendo todas essas camadas, uhum. Né? E aí essas camadas... Ah, todas as camadas passam por esse debaixo da pingadeira. Perdão, essa primeira não. A primeira que não. Não, essa primeira ela só foi esticada, geral, né? Aí a segunda foi uma lona de reaproveitamento aqui, de plástico da obra. Que se... Nossa, cara, é muita camada, então. Foi. Ah, foi... Porque assim, você faz um negócio pra você... Imagina dar manutenção nisso aqui se aparecer uma goteira daqui a um tempo. O trabalho que é, né? Como que faz? Então fala, não, vamos pecar um pouquinho no excesso. Então veio essa outra lona, que era uma lona mais fraca. Aí... Mas isso também é pra amortecimento, né? De... Não é só o isolamento da água, né? Pra quando for andar em cima ou alguma coisa mais pontuda. Ah, sim. Sim, quanto mais material você tiver aqui, né? Menos... Mais longe tá de chegar lá embaixo. Do acidente, exato. Então aí tem essa segunda lona. Aí sim veio a de geomembrana, que ela é mais reforçada, né? Uma lona que o pessoal usa, inclusive, para fazer em piscicultura, né? O pessoal usa nos tanques. O cara faz um buraco lá na terra e joga uma lona dessa e enche de água e tá feito o tanque. Então ela é bem resistente. Aí por cima dela veio essa chapa dreno, que é essa que é da maior proteção de impacto e de raízes. Essa daí para uma raiz perfurar vai ser, né, difícil. Aí a manta bidim, né? A manta bidim aqui eu coloquei mais até para não entupir esses acumuladores de água da chapa dreno.
porque se eu colocasse a terra direto, ela ia acabar entupindo. Entupindo, e aí a bidim vai segurar um pouco isso, né? Aí depois a gente viu, aí sim veio o composto, a gente optou por uma terra mais leve, que é um composto orgânico, ela tem bastante matéria que ainda não... É isso em cima da que a gente tá pisando agora. É, que ainda tá em decomposição nessa matéria, então ela vem uma terra mais leve aqui. Isso, agora é experiência, né, Chico? A gente vai ter que te falar mesmo daqui a algum... Daqui um tempinho. Daqui um tempinho. Legal. E se der errado, a gente parte para jogar aquele outro telhado aqui em cima. A gente também não pode... Não vai dar errado, né? É, eu também acho que não. Não vai dar, também. Não. Tô vendo que não vai dar. Também acho que não. Mas, isso que ele falou foi a condição pra gente conseguir fazer o teto verde. A gente viu o preço que tinha... ele cobrou, né? Não, a gente foi atrás de uma solução... Então é uma telha que aceita essa inclinação. Pra se não der certo, é só colocar por cima. Uhum. Pronto, tá resolvido. Tá pensado. E tá tudo certo, né? Porque como é uma coisa nova, você ter um plano B, tá tudo bem. É bom também. Legal. Vou pedir pra você ficar ali do lado dela, né? Tá. Então, gente, eu não sei se eu vou conseguir voltar aqui, quando que eu vou conseguir. Se as pessoas tiverem curiosidade de saber se deu certo ou não deu certo, vocês têm algum Instagram que vocês postam isso ou não é a cara de vocês? É, a gente não posta nada, né? Nada. Nossa, então, a gente tá bom, posta então nada. Eu vou ter que voltar, tudo bem. Isso, pronto. Acho que é bom. Não é. Estou cobrando, por favor, não se não cobrado. E tipo, você pode voltar toda semana. Legal. É. Assim você vai acompanhando. É, mas na próxima semana não vai dar pra saber se deu certo. mas dá pra você fazer outro prato. Né, que você cozinha tá. Bem. Você vê que, né, interesseiros. Há mais interesses aí. Olha, fez a janta ontem, café, olha, beleza. Não, eu não fiz a janta, eu fiz a sopa, porque você fez, você fritou uma carne, você fez o bolinho caipira comprado em Monteiro. O prato principal foi aquela sopa maravilhosa. Ah, que bom que vocês gostaram. Com produtos daqui, né? Foi muito legal. Alguns produtos daqui, é verdade. E escuta, gente, eu queria, antes de agradecer vocês, terminar o vídeo, eu queria fazer uma última pergunta, mas que remete ao primeiro questionamento que uma pessoa que quer sair da cidade, quando ela vai para o campo, né? Uhum. O que que vocês, com a experiência de vocês, poderiam recomendar como o primeiro questionamento, a primeira pergunta, a primeira abordagem? O que que seria? Por onde que vai? Por onde que começa? É um pouco particular isso. Algumas pessoas vão no susto, né? Elas gostam de mudar de uma vez. Uhum. Mas acho que você passear, conhecer, sentir o lugar, sentir onde te faz bem. Sentir. Quando no começo você perguntou por que aqui, não dá para explicar por que aqui. Uhum. Só sabia que tinha que ser. É, pode ser que se a gente tivesse ido para outro lugar, muito parecido, com os mesmos problemas, a gente ia se incomodar muito mais. É, então, aqui foi o lugar para nós. Uhum. Mas cada um tem que saber qual é o seu lugar e isso exige... tempo e autoconhecimento. Não vai ter alguém para te dizer. Legal, agora no fim você me falou autoconhecimento. Eu acho que o fio puxa por aí, né? Não, acho que não pode ser um processo atropelado, né? A gente frequenta esse lugar aqui há mais de 20 anos, só que nem conhecia ela nessa época ainda. Mas os dois já gostavam. Já gostavam. A gente já tinha uma identidade com essa região, e né? E com as pessoas daqui. E com as pessoas daqui, que para mim foi o maior atrativo, foi esse, de querer estar aqui nessa... O sítio para mim é tudo novidade, eu tô aprendendo a mexer com a terra, entender os animais. E muito legal porque as plantas é uma coisa que passava meio despercebido para mim. Não, não mais. Não mais, e eu acho incrível, eu tô aprendendo muito. Então você vê uma coisa que nasceu ali e você não sabe o que que é, e você vê ela se desenvolvendo, daqui a pouco sai um fruto, né? Isso aí tá encantando demais, reparando o movimento dos pássaros aí, ó. Presença, né? Principalmente para alguém que tem tanta energia como ele, é um lugar que é a terra, né? Traz presença. Muito bom. Eu sinto que aqui tá mais pertinho da proposta de Deus. Que legal. Gente, eu só posso agradecer. Nossa, gente. De estar aqui, assim, seguir minha intuição mais uma vez. E já gostava de vocês. A Patrícia, porque eu já conhecia, o Alê. Por tabela. Mas agora eu estou gostando mais. Me senti em casa, né? Muito gostoso ser recebido por vocês aqui. Quer dizer, na verdade, de estar junto com vocês. Sim. É isso que está acontecendo isso, aqui. Isso.
foi... a sensação, né, de a gente já estar junto, de já se conhecer. É, mas aprofundou, foi legal. Aprofundou e sempre muito bem-vindo, sempre que quiser. Recíproco. Obrigado. Obrigado, gente. Muito obrigado, Chico. Será que ele está filmando lá? Tá lá. Você tá filmando, moço? Então posso dar um abraço que tem alguém filmando. Oh, que delícia. Obrigada, Chico. Que obrigado, coisa especial. Beleza, Chico. Obrigado, Chico. Você. Pronto, já que a câmera tá lá, né?